Dança, olha a palma. Mais forte, vai. Última vez. Guarnece, reúne, guarnece, que é hora de se ajudar. Lula livre, guarnece, reúne, guarnece, Lula livre, que é hora de se ajudar. Todo mundo, temos um terreiro para iluminar com o Lala e o nosso batalhão poder brincar. Temos um terreiro para iluminar com o Lala e o nosso batalhão poder brincar. É, do... Gente, eu tinha uma. Ia fazer uma música no violão, mas aí ia ficar aquela coisa meio bossa, sabe? Eu falei assim, ah, não. Quero falar com vocês, chegar a fazer com vocês. Aí, né? Tem pra quem tem competência, né? Aí o seu cunhado vai tocar violão legal. Ah, alô, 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 alô.